Un punto también que comprendí que una persona te dice que me no escuché, pero me atende a que de un lado de la gente que una persona estresa algo que el gobierno, el parlamento y el gobierno conjuntamente me hacen funcionar como rubiano, no como fracción ni como gobierno arriba su mes, pero tú junto como rubiano, pues no se trae para Aruba. No, lo que me menciona de mi discurso está que me está convencido que no estoy gobernante en un profesional, no estoy en un departamento gubernamental, que tiene un profesional nan, y no estoy en un parlamento que también es profesional y responsable suficiente para sacar el país aquí fuera de rumbo como hay que ir a Jinquedén. Eso es lo que me avisa. Lo que me estresa que en la puerta sino que en 2015 a permitir para que CAFT word instituir contra nossa Constituição. O rapporto da Rádio Fanatista explica isso aqui, que a maneira que ela word instituir está contra a nossa regra, contra o nosso estatuto. E o que me avisa é não porta assina que nós vamos seguir permitir isso aqui. Mas sobre a AUE, o Landa quer decidir agora onde nós fundamos um adicional nesse word alocar, que inversão nós vamos fazer como país autônomo, não quer decidir o manejo de personal. Kiko ta es siguiente. Kiko de siguiente paso, to kiko mi ker stress riba je y mi ta quiere den esa aquí fielmente ku si Holanda quer label arubiano nan ku ta quiere den capacidad di Aruba. Nan quer definir esa aquí como si fuera ku e ora y nosta contra Holanda, la ganan así. Pues sobre a base de nan definición, a mi no tobe cambia mi pensamiento, si pues mi ta quiere fielmente ku nos tin e profesional nan responsable. Para ir para o país que caminha e me serve. Mas sobre o mesmo que o ano passado, nós estamos em profissional arubiano com a Duna e com o Conselho, para assim nos percurar para o país aqui no está caminhando que está a água. E adicional, Kiko, um mensagem que me quer dizer adicional e me larga atrás também no Parlamento, o Landa sempre está dizendo que Aruba me se gana e confiança back de Holanda. Não avisa nós essa aqui de diferente conversação com o nosso tínco político não holandês. Het vertrouwen is kwijt in Aruba. Eu amo como profissional, como político novo, quer contra a Holanda. Que confiança amo por ti de bom? Para sobre a boa superfície, não se termina a caminho da nossa água. Então, que confiança amo por ti de Holanda? Então, mesmo que a nós, me se ganha confiança, eu me compartilho a opinião aí. Para sobre a minha nação, um desastre. Pero mes cos ku a nos mes gana confianza back, Holanda tambe mes gana e confianza back di parlamento aki e di gabinete aki.